O que é isso aqui? Uma ostra? Bom? Pode levar. Gostoso. Fez uma cara de... É a melhor parte do atum, pessoal. É o toron. Toron, arigatou. Thank you. VIP table. Soy sauce. Chop. Chop. Um pouquinho de wasabi. E aí, tá bom isso aí? Fala. Melhor que o melão, né? Vai, experimenta aí. Bom demais. Vai experimentar. Experimentar a baleia. Bora ver, né? Tá liberado agora aqui no Japão. Liberado, é? Mostra, não tem um aquele tiste da baleia? Coloca aqui. Bota do lado aí. Todo mundo faz massa? Aí. Bom? Prova. Quero não. Prova. É bom, tia? É gostoso. É, parece peixe, só que é vermelho, né? Não é forte não, achei que era forte. Magurou. Mas come assim, é? Tem shoyu ali. Ela colocou. Colocou shoyu. É gostoso. Baleia. Bom, né? Pior que é gostoso mesmo. Olha, gostoso. Is it just a game? 'Cause I got high hopes. Come around, I think you want me.
Pegamos o Tokyo Sky Tour bem nublado. Filha da mãe. Dia de chuva em Tóquio. Vire à esquerda. A gente passeou lá no mercado Tsukiji Market. Vimos um pouquinho da feira, comemos um atum de primeira, pessoal, chamado Otoro. Mais tarde a gente foi lá na Tokyo Sky Tree, né, como vocês viram nas filmagens. E agora à noite aqui em Shibuya, chuva. Estamos indo lá no Shopping Parco, onde foi inaugurada a loja da Nintendo. Bora lá. Cinco minutos para entrar na loja da Nintendo. Bora lá encarar a fila, né? Eita caramba, olha isso. Quer esperar? Depois de Nova York, essa é a segunda loja da Nintendo oficial, chamada de Nintendo Tokyo. Nintendo Tokyo. Não sou muito fã da Nintendo não, mas é bom conhecer, né? Lugares únicos assim. Então, pra quem for fã de Nintendo, vale a pena a visita. Olha que legal.